Verde, eu e a Dona Onça. Eu vou mostrar para vocês a Meisa, né? Vou mostrar para vocês como é que acende a fogueira. Eu acendo assim. Eu procuro pegar a lenha mais grossa para servir de base aqui, ó. Eu vou com calma escolhendo a mais grossa, tá vendo aí, ó? Para servir de base para a fogueira. Outra coisa que eu levo em consideração, eu monto a caída da lenha para lá, ó, não para cá, tá? Como assim? Eu vou mais ou menos calculando aqui, ó, para quando a fogueira desmanchar, ela cair para dentro, não cair para fora, né? Então vamos lá. Vamos devagarzinho aqui. Vai intercalando. As mais fininhas eu coloco aqui em cima. A caída tá para lá, tá? Agora, como é que acende? Não precisa ficar apanhando. O que eu uso? Eu uso um gelzinho ou um acendedor. E meu truquezinho é esse aqui, ó. Um rolinho de papel higiênico. Faço um ninho aqui, ó. Um ninhozinho. Coloco o acendedor dentro, ou o gel. E meu toque pessoal aqui de perturbado. Óleo de cozinha. Um tequinho, ó. 1, 2, 3, acabou. Suficiente, ó. Colocou aqui embaixo. Fogo nele. Acende rapidinho, tá? Ó. Toquezinho de álcool. De álcool não, óleo. E olha. Como é que esse fogo vai chegar na madeira lá? Eu uso madeirinha mais fina, ó. Eu coloco aqui no meio. Madeirinha fina. Vou colocando aqui no meio, ó. Sempre montando para cair para dentro da lareira, tá? Mais um tequinho de óleo. Agora é só alegria, só aguardar. Fechou? Não monte muito alto, né? Para não crepitar demais, para não cair para fora da lareira. E deixa um pouquinho d'água aqui, ó. Just in case, né? Tá bom, gente? Um abraço de Monte Verde. Eu e a Meisa, a Dona Onça. E até a próxima lição.